Um ano de canal Curso Portugal. Quantas alegrias, quantas tristezas que eu passei. Quantos vídeos foram gravados simplesmente para trazer para vocês tudo de melhor que as viagens podem trazer na vida de uma pessoa. Que me fez voltar a 2018 quando eu fui para a Itália, mas infelizmente eu não pude conhecer muito desse país maravilhoso. E eu vou trazer para vocês, meus queridos custeiros, três cidades maravilhosas da Itália que não podem ficar de fora de nenhum roteiro para quem gosta desse belo país, não é mesmo? Onde viajaremos por Veneza, Nápoles e Sicília, além de mostrar duas cidades pequenas como Treviso e Bergamo no meio do caminho. E muito obrigado a todos vocês que curtiram o canal, que se inscreveram e, logicamente, que fazem parte dos comentários dos vídeos, pois vocês, sim, é o meu grande objetivo de continuar fazendo vídeos de qualidade e mostrando todas as belezas dos lugares onde eu vou. Então, bora de novo viajar com a gente nessa série pela Itália? Bora pro vídeo? Bora pro vídeo! Fala, costeiros! Mamma mia! Estamos aqui em Marghera. Para vocês que não viram o canal sobre Veneza, Marghera é um continente, né, aqui do lado de Veneza, onde eu resolvi ficar no hotel. Já ficamos aí muito tempo em Veneza. Acredito que 3 dias já são bastante para conhecer as atrações de lá. E hoje eu vou mostrar para vocês o trem que vai para Treviso e o que tem em Treviso para visitar. Então é uma cidade diferente aqui. Acredito que não é muita gente que vai para lá. Mas como a gente está em Veneza e sobrou um dia, provavelmente eu vou fazer esse vídeo para vocês para mostrar o que tem lá em Treviso, né? Se é uma cidade bem legal para visitar ou não. Então eu vou falar para vocês, sente aí no banco do trem, fique com a gente que até o final do vídeo vai dar para saber se a cidade é boa ou não. Mas só para vocês terem uma ideia, é bem legal fazer esses passeios, porque dá para saber como é que é o trem. Eu vou mostrar um pouquinho a imagem do trem para vocês. E é um dos trens que eu vi mais bonitos, assim, parece que é bem novo. Ele também tem tomadas em todo lugar, tem carregamento USB. Então vale muito a pena, assim, esse passeio, não é tão caro, né? E para vocês virem o preço aí para ir para Treviso não é caro. E vale a experiência de você visitar uma cidade nova também, né? A cidade ela é bem pequena, bem aconchegante. Tem um rio que passa aqui praticamente na borda da cidade para ir para o centro. E é um rio bem calmo e tem essa paisagem bem bonita. Não tão parecido com Veneza, né, que os canais são mais curtos. Mas mesmo assim é um cenário bem bonito com as árvores ali, as residências. Bem estilo interior, né? E é uma cidade que deve ser muito tranquila, ainda mais para quem trabalha ali na turística Veneza. Morar aqui e ir para Veneza é bem rápido e até barato, vocês viram o preço, então sai muito em conta para morar aqui e ter uma boa qualidade de vida. E aqui eu tô na ponte São Martino, só para vocês terem uma ideia, também vou tentar colocar no mapa para vocês. E numa cidade do interior aqui da Itália, só para vocês terem uma ideia quanto custa um terreninho, uma casa aqui. Eu peguei a primeira aqui, aleatória, né? Eu não procuro normalmente por imobiliárias, né? Mas só que por curiosidade, né? Por querer saber o preço e até mesmo investimentos, essas coisas. Eu sempre pego aqui uns preços dos apartamentos, dos lugares que eu vou. E é legal que às vezes para vocês terem uma ideia como é que é o custo de vida do local, né? Então aqui, ó, eu chamo de apartamento de 3 quartos. Tá 230, um apartamento até que bem bonitinho. Aqui em Treviso mesmo, um apartamento de 2 quartos. Ou mini apartamento, 79 mil. Às vezes o cara é sozinho, né? Isso aqui é como se fosse estúdio no Brasil. Então eu acho interessante pegar esses preços e mostrar.
só para saber mais ou menos o custo de vida. E um dos pontos a se visitar em Treviso é o monumento ai Caduti, de Tutti le Guerre, né? Que é, como o próprio nome diz, é um monumento dedicado aos combatentes da Primeira Guerra. Então dá para ver ali pessoas sendo levadas, né? Como se fosse uma alusão ao que eles chamam aqui de Grande Guerra ou a Primeira Guerra. E ele foi construído aí por volta de 1930, 1935. E também ele fica do lado de um outro prédio que representa aqui o Correio Italiano, mas é um prédio bem bonito, bem imponente e que tem um belo relógio ali em cima. Então é uma estrutura que vale a pena ser visitada. Eu nunca vi um correio desse tamanho. Parece até um prédio bem importante, né? Uma câmara de deputados, não um senado. Mas é o Correio Italiano e é um prédio que vale também a visita pela imponência. E é uma igreja católica onde praticamente todo mundo da cidade vem. É uma igreja bem local. Então a estrutura ela é toda praticamente dourada aqui, como vocês podem ver. E vale muito a pena também para quem é adepto aí da religião dar uma visita aqui, porque hoje está tendo missa, eu não vou poder entrar, mas vale a pena as visitas também durante os outros dias. E não é porque estamos na Europa, mais precisamente na Itália, que vocês vão achar que os carrinhos daqui são tudo Ferrari, né, Lamborghini. Olha esse Panda, antigo, tá com o símbolo bem antigo da Fiat, ó, aquele azulzinho ainda. Eu até tive um carro desse, eu acho que em 2005, né? E olha só esse Pandinha, que legal. Bem pequenininho ainda, com toca-fitas, né? Tem os carros antiguinhos também, traz várias nostalgias dos carros que eu via no Brasil, antigos também. E como de costume, vocês viram nos vídeos que eu gosto bastante dessa parte de mobilidade, né, de bicicleta. E a bicicleta que eu achei aqui tão bonitinha, né, tão diferente, é uma bicicleta de aluguel, mas parece aquelas bicicletas que a pessoa compra mesmo. Tem aquela parte central bem grande, né, ó, tem a cestinha. E também aqui tem umas orientações, né, da cidade aqui de Treviso, como que você pode alugar a bicicleta, tem que aí baixar o aplicativo Bicincitá, alguma coisa assim, né, usar o cartão. E aqui tem os preços, ou seja, por 30 minutos ele é free, é isso? Ele é free, ó, de 30 a 60 minutos é 50 cêntimos. Nossa, é muito barato, né? É muito barato, tirando que o anual é 20 euros também, bem barato. Em Lisboa é 25, ou seja, aqui também é bem barato. Só que como eu falei, aqui não é uma capital, né? Que é uma cidade muito pequena. Então talvez, não sei se vale muito a pena esses aluguéis de bicicleta, mas pro local, né, pro residente, vale muito a pena. E aqui o legal é que como a cidade é pequena, você tem uns cenários desse, né? Que a gente nem precisa perguntar se aquele rio ele tá poluído. Logicamente os patinhos ali e o pequenininho ali, o único diferente que está tentando nadar contra a correnteza, podem dizer melhor para vocês. Então uma bela caminhada aqui, vocês conseguem dar a volta por praticamente toda a cidade num estilo de um parque, né, com um caminho arborizado aqui bem bonito. Não precisa passar no centro da cidade diretamente, dá para caminhar por aqui para conhecer um pouquinho desse parque em forma de caminhada. E aqui por baixo da ponte o rio segue por baixo até das casas mesmo, como se fossem os canais de Veneza. É bem legal que as casas também são preparadas para ficar aí por cima desses pequenos rios, né, desses canais, e dá um cenário muito bonito aqui também de Treviso nesse ponto. Pausa aqui no meio do vídeo. E aí, estão gostando? Se está gostando, já deixa o like, não esquece. E logo menos a gente vai para um passeio no Palácio aqui dos 300, eu já vou mostrar para vocês. Uma das portas a se visitar aqui em Treviso é a Porta de São Tomaso. E já dá para ver pela datação ali que ela foi feita em 1518, isso em números romanos, se é que eu me lembro como é que era o cálculo, mas eu acho que é isso, ó, 1518. E tem vários detalhes nas portas, normalmente as portas, assim como aquele famoso Arco de Constantino e várias portas que a gente viu em Madrid. Aqui nesse caso é a porta da cidade, porque pra lá já começam as estradas. Então, só para vocês terem uma ideia de como que é aqui por dentro, tem várias colunas e vários monumentos. É um ponto bem legal para se visitar, porque tem muita história também e a gente imagina como é que era ali na época de 1500,
essa porta. Treviso foi fundada como uma colônia romana no século I a.C. e ela é conhecida como Tarvisium. Durante esse período, a cidade prosperou como centro comercial e administrativo. Durante a Idade Média, Treviso se tornou uma cidade livre e autônoma, governada por uma comuna. E no século XV, Treviso caiu sob o domínio da República de Veneza. No século XVIII, Treviso passou para o domínio do Império Austríaco. E esse período foi marcado por uma relativa estabilidade política. E já no século XIX, Treviso se reuniu ao Reino da Itália após um grande processo de unificação do país. Durante o século XX, a cidade passou por um rápido crescimento industrial, especialmente nas áreas de manufatura e engenharia. Atualmente, Treviso é uma cidade próspera e moderna. Os visitantes podem desfrutar da beleza do seu centro histórico, com suas ruas pitorescas, canais e edifícios históricos. A cidade também é conhecida por sua gastronomia e é também muito famosa por ter inventado uma sobremesa que está na mesa de todos os restaurantes do mundo, o tiramisu. E essa loja tem prêmios e prêmios e prêmios para experimentar o tiramisu e eu já mostro para vocês. E é uma loja bem bonita, né? Deixem aí nos comentários o que vocês estão achando. Eu gostei demais dessa lojinha. Recomendo para quem vem em Treviso, pelo menos dar uma passadinha aqui e tomar um café. E olha só os detalhes desse cappuccino. Isso é um cappuccino de verdade, hein, gente? Olha isso. E olha o tiramisu, receita original aqui de Treviso. Bem bonito também. Eu vou deixar a foto dos outros doces para vocês. E pronto. Depois de pagar, vocês viram que eu coloquei a conta. Depois de pagar aquele belíssimo cappuccino e aquele tiramisu, a gente já chega aqui bem no centrinho de Treviso, que tem esse restaurante enorme, né? Essa pizzaria, na verdade, restaurante. E ela fica bem na prefeitura. E olha o tamanho da torre, gente. Essa torre tem 47 metros de altura e fica realmente na região central aqui de Treviso. E até tem um... tem ali um carrossel, é que eles instalaram, né? E tem vários eventos aqui. E pra lá, seguindo aqui a regra aqui do caminho do Google Maps, pra cá é o famoso Palácio dos 300. E só pra explicar por que que chama Palácio dos 300, não tem muita história, assim, né? Na verdade, eram 300 membros de um conselho que tomavam todas as decisões aqui da cidade, lá pelo ano de 1300, quando quase todos os eventos aqui da cidade começaram, né? A cidade foi fundada aí por essa volta, antes era um vilarejo. E aqui que fica um dos pontos turísticos da cidade, que é o Palácio dos 300. E também, se vocês olharem aqui os detalhes, tem as datas, né, de quem inaugurou aqui esse memorial. E logicamente muito também se fala da guerra. A guerra afetou muito aqui também a parte de Treviso e de Veneza. E eles sempre fazem aqui várias homenagens às pessoas que participaram da guerra. Achava que essa cidade era monótona, a parte do centro até. E não, Treviso é uma cidade bem agradável para se visitar. A gente acabou de sair agora ali do Palácio dos 300 e teve até ali um... parecia que era a Câmara ali, né, a Prefeitura, porque estavam discutindo ali o destino da cidade ali, estavam falando, ó, fizemos isso, fizemos aquilo pela cidade. Então é bem interessante que é tudo aberto, né, em tese também no Brasil seria tudo aberto. Aqui também, né, você pode entrar, participar, tudo. Se você for morador, lógico, é melhor ainda. Mas é bem interessante, deu para visitar, mostrar um pouquinho as imagens para vocês. É um lugar bem bonito. E um monumento que chama bem atenção aqui na cidade de Treviso, e eu acredito ser um dos principais, é a Catedral de São Pedro. Aqui, né, eles falam que é a San Pietro. É uma catedral bem diferente que tem essas colunas, parece um pouquinho mais aquelas colunas gregas. Mas eles falam aqui nos cartazes que é de estilo barroco. Então eu não entendo muito de arte, né, gente? Vocês sabem que nos vídeos eu não coloco muito de história.
Mas olha, só pela grandiosidade, pelos desenhos aqui das colunas, é um lugar bem bonito de se ver. Eu vou ver se consigo entrar aqui e mostrar um pouquinho mais para vocês. Se não, vou deixar imagens para vocês terem uma ideia de como que é a igreja por dentro. E um dos pontos a se visitar é a Fontana das Tetas. Isso, é isso mesmo que vocês estão vendo. É a Fonte das Tetas, olha aqui, ó. Fontana delle Tette. E essas fontes realmente são de uma mulher jogando água pelas tetas. O que vocês acharam aí? Comentem. É um ponto turístico da cidade de Treviso. E ali tem a história, tá em italiano, mas eu vou deixar também a história em inglês para vocês. Bem legal. Ponto turístico para visitar aqui em Treviso é a Loggia del Cavaliere. É um lugar que hoje abriga shows culturais, bastante entretenimento aqui na cidade de Treviso. Por exemplo, vai ter aqui até um tango argentino com entrada gratuita. É um lugar bem interessante, eu vou deixar a história aqui para vocês. E marcado por essa coluna central, onde segura toda essa estrutura de madeira. Bem bonito aqui, vale a pena visitar, tirar umas fotos e entender um pouquinho da história da Loggia del Cavaliere. E olha, para vocês falarem que eu não deixo a história, eu consegui encontrar a plaquinha aqui da Loggia del Cavaliere. E ó, tem aqui a história italiana e é lógico, tem a história também em inglês. Então um ponto bem interessante para se visitar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Treviso é uma cidade muito gostosa, muito aconchegante de se visitar. Ainda mais para quem não curte aquela agitação de Veneza. Então, se vocês gostaram também, deixem aí o like, que eu sei que vocês estão louquinhos para apertar esse botão para me ajudar. Não é verdade, gente, me ajuda muito. Se inscrevam no canal e, lógico, deixem aí nos comentários o que vocês acharam. Para mim, o mais importante são os comentários. E sigam também o canal, porque tem os vídeos de Veneza. Então, vocês podem ver Veneza, comparar com Treviso, ver que a agitação é bem diferente. E, gente, muito obrigado e até o próximo vídeo.